Olá a todos, sejam bem-vindos. Chegamos ao ano de 2025. Eu sou o mestre cigano Iago do Oriente, Sio do Tarô Cigano Iago, Grão Magir da Sociedade Maestra Iago do Oriente, um dos maiores videntes da América Latina. E venho trazendo as previsões de 2025. Esse ano a nossa temática foi o meu elfo da minha origem cósmica, o Erkin Telurian, o príncipe élfico que eu fui Valar no meu planeta Uroca. E esse ano nós vamos ter dois orixás que formam o casal. Esse ano é um ano 9 e se inicia numa quarta-feira. É ano de Xangô e dois Xangôs vêm de frente. Quando eu fui fazer o Ifá, me saiu primeiramente Xangô Agodô, São Jerônimo, São João Batista, e Xangô Aganjú, São Miguel Arcanjo. É o ano da justiça. Xangô, meu pai de Ajuntó, vem falando que tudo que está errado diante das pedras do meu pai vai ser corrigido. E há ano de Iansã, ano da tempestade, veja os céus, dos raios, da tempestade, da temperança, ano do casamento, ano da aliança. Nesse ano, muitas pessoas que estão solteiras vão casar. Áries, Câncer, Libra e Capricórnio. Porque Plutão vai sair de Saturno e vai ficar 20 anos estacionado em Aquário. Graças a Deus, para mim que sou canceriano, acabou um ciclo de 18 anos. Eu acho que chegou a hora e o momento do nosso signo mudar. Não vai ser escorpião, isso é bobagem, é mentira. E não é Urano, nem Netuno, nem Plutão. Tem uma passagem astrológica, mas não regem. Quem vai reger vai ser Júpiter, novamente. O que tudo toca, expande, o que já estava regendo 2024, ele vem regendo novamente 2025. Tudo que ele toca, ele expande. 2024 estava sendo regido por Exu, por Iemanjá e por Ibeji. Esse ano nós temos outros dois orixás. Iroko, que é uma árvore, ele não tem um santo. Iansã, que é Santa Bárbara, que eu já falei. Iansã Oyá, dos ventos. Ilogunedé, né? Que é Santo Expedito na Igreja Católica. Então nós temos esses orixás. Logunedé traz o encanto. Então nós temos aí as cores: vermelho, branco, o verde, que é do Tarô Cigano Iago, porque ele é filho de Oxóssi, e é o bambuzal de Oxum, o verde amarelado, o verde escuro. O bambuzal é a essência de bambu. Na carta do baralho cigano nós temos o número 9, que é o ramalete, a carta do sexo, do namoro, é a carta das pombagiras. E no baralho de Dona Maria Padilha, que é novidade para todo mundo que comprar limpeza, nós temos aí, é um ano de perda, de final de ciclo. Vamos ter mortes de pessoas que já deveriam ter desencarnado há muito tempo. Sabe aquela pessoa que está fazendo hora extra na Terra, que incomoda os outros, perturba? Essa pessoa vai. A pessoa invejosa vai. A pessoa que deseja que o próximo tem, vai. A pessoa, o político que está roubando, o jurista que está roubando, diante desses céus. Vocês viram que essa semana 98 vacas morreram com raio?
Olha o vento dela confirmando. Filma o vento, bambuzal. O vento de Nhansa. O alto pacharyado Yagonita fez as suas previsões oficiais no dia 29 de outubro, de outubro de 2025. Fizemos um estudo, eu fiz um estudo astrológico e apontei aqui. Planeta regente, Júpiter. A vela do ano é a vela vermelha, a vela amarela, a vela verde Tiffany e a vela amarela. Por causa do bambuzal. Mas isso eu tenho dúvidas. Então nós temos Xangô, Gandô, Agodô, São Jerônimo, Xangô, Ganju, São Miguel Arcanjo, Iroco, que é uma árvore, né, que é a gameleira branca na Bahia, e Logunedé, que é filho de Oxum, as águas, o ouro, e Oxóssi, a mata. Nós gravamos na mata, com tema élfico, diante do mar, e esse ano estamos no Canto de Zimbres, que agora vai se chamar Canto dos Elfos, Floresta dos Elfos. O aroma é o aroma de bambu, por causa de Yansã, então aquele aroma famoso de bambu, vocês podem pôr no ar-condicionado, borrifar, e nós vamos estar vendendo o extrato do aroma de bambu natural. Vocês podem comprar conosco, e quem consultar, fazer a limpeza de final de ano, que é para 10 pessoas, tá? Consulta e baralho da Padilha, baralho cigano, pêndulo, vai ganhar. Os animais. Xangô é o leão, né? Ele domou 100 leões. A tartaruga também. Vocês podem ver que eu sou filho de Xangô. E eu tenho essa tartaruga aqui, que é a, representa a pedra. Por que a tartaruga? Porque ela tem a casca dura, ela é como uma rocha, uma tartaruga. Tem de quebrar o casco de uma tartaruga. Yansã, o búfalo, ela usou a pele de um búfalo para caçar na mata e deixou os filhos com Oxum. A borboleta, porque ela é do vento, Yansã é do vento, é da revoada, então vai ser um ano de chuva, de ventania, de revoada. E vocês esperem aí um ano muito chuvoso e muito bom para a agricultura. Logunedé é o pavão, que vem da herança de sua mãe Oxum. Por isso gravamos com arco de flecha, por causa de Logunedé. E o cavalo marinho, que é um símbolo que representa os homossexuais, porque o cavalo marinho, ele é o único macho que tem os filhos e representa os pais que criam os filhos também. Ele tem não sei, teve em Balneário Camboriú no aquário um cavalo marinho que teve não sei quantos mil filhos. Então tem um cavalo marinho em casa, quem puder, tem o símbolo do cavalo marinho, usem, porque é ótimo. Nós temos, porque ele, a sua avó é mãe Iemanjá, a avó de Logunedé. Logunedé é um encanto, é riqueza, é tudo de bom. Os símbolos. Xangô é o machado de dois gumes, que nós chamamos de Oxé. O fogo e a balança, porque ele é da justiça, ninguém vai ficar impune. Fez coisa errada esse ano. Meus queridos, tem dois políticos que vão, ó, não volta do hospital. Até o final do ano, o Lula, que não é Lula, vocês sabem, né? Que Lula é Moacir. Ano que vem, a partir do dia 22, né? Dia de 2025, de janeiro de 2025, entra Geraldo Alckmin, entra os tucanos, o PSDB, até as novas eleições, que vai Eduardo Bolsonaro com Haddad. Contra Haddad. Na astrologia chinesa, nós temos a serpente de madeira. A serpente de madeira
Ela é um arquétipo da serpente, mas no elemento madeira do Feng Shui. Você que ainda não fez Feng Shui conosco, que não conhece o nosso baralho Xing, faça. Harmoniza sua casa, seu apartamento com o tarô cigano em água leteda. Tá? Ares, Câncer, Libra e Capricórnio. É a vez de vocês. Acabou a sofrência. Carta do baralho, já falei. E no baralho do tarô de Marseille, é o Eremita. Então é um ano de você ficar assim, sabe? Analisar todos os fatos e não dar opiniões precipitadas. Porque é um ano de justiça. Então, tenha cautela. Influência. Justiça. Força masculina de Xangô. Sabedoria de Xangô. Justiça de Xangô. Força feminina de Yansan, que roubou o raio de Xangô. Independência, resolução, audácia, amor perfeito. Yansan é dona da aliança, do casamento, enquanto Oxum é dona do amor. Ela é dona das almas. Satisfação e confiança. E ela rege os eguns, junto com Xangô, mas Xangô não vai na calunga. O banho é o banho de boldo, mas também é o banho das folhas de bambu com as folhas de alevante, macerado também com folhas de pitangueira. Iroko é um dos orixás mais antigos da Terra. Iroko é uma árvore ancestral. Iroko, ele é a árvore da gameleira no Brasil e na África, ele é a milícia excelsa. Logunedê, temos o lírio e o arco, né? E a flecha, já falei. Já falei quais santos representam. A pedra é a sodalita. Me deem licença. Sodalita é uma pedra azul brasileira muito comum aqui no sul. Uma pedra azul, chakra laríngeo, comunicação. Vamos se comunicar. Quem não se comunica, trupica. Quem tem boca vai a Roma. O ditado já diz. Comidas da virada. Focinho de porco, que o porco fuça para frente. Lentilha, canjica amarela, quiabo de Xangô, né? Maçã, banana, maçã de Yansan de Xangô, banana, acarajé de Yansan. Nós vamos estar fazendo frentes de Yansan dia 4 de dezembro, compre a sua. Ainda mais se você quer casar. Sem Yansan não se casa. Dendê, que é de Xangô e de Yansan é o fogo. Caju amarelo, que é de Yansan, no candomblé, né? Que é outra história. Cereja preta, periqui, que é uma comida de Xangô, de Yansan, sei lá. Amalá, fumo de Xangô, vinho doce, melão, caqui, que é de Xangô, fruta do conde, cacau, morango, goiaba de Yansan vermelha, araçá, pitanga de Yansan, maracujá, uva rubi, espuma de rosé, mandioca, camarão, caruru, milho, feijão fradinho, coco, amalá de caboclo, que é com coco, melado, cebola, licor de menta e cerejas. Cebola, tá? Cebola tá ligada à terra, tá? Quem quiser fazer oferenda para Yansan, dia 4 de dezembro, Oxum é dia 8 de dezembro, Nossa Senhora da Conceição, Pandá. Flores, o girassol, as rosas vermelhas, as palmas vermelhas e o lírio. Lírio de Lugunedé, o girassol, ele é de Xangô, as rosas vermelhas de Yansan, as palmas vermelhas de Yansan, o lírio de Lugunedé. Os números, 9, 12, 9, 8, 6, 5, 4 e 20.
12 é de Lugunedé, 9 é de Xangô, 6 é de Yansã, 12 é de Iroko, 26, 53, 35 e 27. Plantas para banho: levante, hortelã, manjericão, jurema preta, aroeira, eucalipto, pinhão roxo, para-raio, dandá da costa, espada de Santa Bárbara com a listra amarela, não confunda. É um fim de um ciclo. Tenho sabedoria. É momento de conclusão e reflexão. Finalização de karmas, palavras e pensamentos que nutrimos em relação aos outros. Vamos sintonizar o 9. Retomar o nosso passado e compartilhar nosso conhecimento. Altruísmo, é o ano do altruísmo. Emocional, espiritual e material. Ser altruísta, seja altruísta. Isso aqui é altruísmo. Eu faço altruísmo há muito tempo. Compartilhe conhecimento. Estou aqui compartilhando conhecimento de graça. Seja sereno, tenha estabilidade emocional. Vamos encerrar projetos que não deram certo. Não deu certo? Manda para Marte a pessoa. Cuidado com a procrastinação e a melancolia. Não é ano de melancolia, hein? Você não gosta de melancolia. Olha o vento dela vindo. E Xangô é curto e grosso. Autocuidado físico, mental, espiritual e emocional. Vou fazer um botox. Vou cuidar do cabelo. Vou cuidar do corpo. Vou na academia. Vamos se cuidar. Ah, mas eu não tenho dinheiro. Vai caminhar na praia, vai caminhar no parque, vai caminhar onde for, vai fazer o que for. Mas vai se cuidar. Quem não se cuida, não tem amor próprio, não consegue outra uma pessoa. Precisamos de confiança e paciência, porque o ano vai passar rápido. É um ano de Yansã e Xangô. Passa rápido, tá? E vocês, quando ver, vão estar em dezembro. Aí já, esse ano já é ano de campanha eleitoral para 2026. Invista em novos negócios. Faça novos cursos. Faça novos cursos. Existe o Senac. Conhece o Senac? Vão fazer curso no Senac, vão fazer faculdade, vão fazer pós-graduação, vão fazer concurso público. Ah, é porque eu não tenho emprego. Não tenho emprego porque não estudou. Quem não estuda não consegue nada. O meu irmão, com 17 anos, passou no Enem em terceiro lugar. Tá? Tem um primo aí que trabalha na Meta nos Estados Unidos. Tá? Quem trabalha... Quem gosta de trabalhar, trabalha. Nossa, eu tô aqui desde cedo, acordei 8 horas da manhã para fazer essa produção. Maquiagem, deslocamento e tudo. Tá? Quem é muito acomodado, ai, eu tô cansado. Tá cansado uma ova. Yansã não gosta disso. Muito menos Xangô. Eles são do trovão, da tormenta, do fogo, do vulcão. Erupção em todos os vulcões que vocês podem imaginar na Terra. E ventania, e furacão, e raio, e gente morrendo de raio, tá? Caminha na chuva na praia para vocês verem ano que vem. Cuidado com cair no chuveiro, ele morrer eletrocutado, tá? Yansã é do raio, Xangô é do raio. Planeje e tenha cuidado e foco. Reflexão, expansão. E se adapte, porque as coisas vão mudar. O mundo muda. Eu me adapto fácil. Eu já morei fora. Morei em Porto Alegre. Agora moro aqui em Santa Catarina. É difícil adaptar esse lugar, né? Na verdade, o lugar não. As pessoas são difíceis, né?
Então, assim, quem arrisca não petisca. Arrisca não petisca. Ah, quero fulano, quero emprego, quero isso, quero aquilo. Quero pedir um cargo público, quero me candidatar. Arrisca, quem não arrisca não petisca. Essa é uma das frases. Essa passagem de Plutão, Urano, Netuno é uma bobagem. É uma besteira, porque quem vai reger é Júpiter novamente. E os signos de Áries, Câncer, Libra e Capricórnio se livraram do karma. Acabou. Acabou o sofrimento para nós. O mantra é: minha semana será de grandes vitórias. Todos os dias vocês acordam e falam: minha semana será de grandes vitórias. Escreva na porta, escreva no iPhone, escreva no smartphone, escreva no carro, escreva em todos os lugares: minha semana será de grandes vitórias. É ano de fartura. Logo Nedé, Xangô e Ansa. Xangô come setado, né? Os filhos de Xangô geralmente são mais gordinhos, grande, costa larga. Fuga de capital. Isso vai ter fuga de capital internacional. Lula vai cair. O governo vai se dissolver. O governo Lula se dissolve, mas Alckmin pode ficar na sucessão. Donald Trump ganha. Se não ganhar, você sabe que porque ele foi roubado. Israel e Irã é terra de ninguém, tá? Se Donald Trump ganhar, a guerra pode cessar na Ucrânia, tá bom? Alckmin governa em janeiro, geração Z é individualista. Hoje em dia os adolescentes são individualistas. Essa geração tem que levar um puxão de orelha, tá? Essa geração é horrível. Eu vi na Itália, eu vi na Espanha, eu vi no navio. Essa geração de hoje em dia é uma geração que não quer saber de nada, não quer estudar, não quer nada com nada. Poucos. Tem que ter pulso firme. Olha aí a borboleta de Ansan, acabou de passar. Donald Trump vai mudar o mundo. Aguardem. E no Chile vamos ter Kaiser presidente. No Uruguai, só se não roubarem, vamos ter Delgado, que é um fazendeiro, né? Um veterinário. Eduardo Bolsonaro, Haddad, pode ir o filho do Eduardo Campos, alguém mais de terceira via. Eu gostaria de uma terceira via. Ano de mulher grávida, gravidez, muito sexo. Agricultura, chuva, cuidado com o avião. Yansan começou já a reger, Exu entregou para Yansan 20 de julho. Aí começou as ventanias, caiu avião. Então é o ano para se cuidar com viagem de avião. Ano de inovação. Comam comidas vermelhas. Tomate, molho de tomate. A couve, que é verde. Faz parte da mesa do brasileiro, a couve. Príncipe Charles se afasta, pode morrer. William assume. Kate fica muito doente. A Rose Roseberry pode assumir como segunda mulher. Duas autoridades brasileiras vão parar no hospital e não voltam mais. Vão direto pro inferno. Boric sofreu derrota nas eleições municipais, que foram agora dia 27 de novembro. De outubro, se elegeram 122 alcaides de direita no Chile. Kaiser, novo presidente do Chile. 1.500 pessoas vão ser presas. Abuso de pequenos, você sabe, tráfico de pessoas no mundo. Escândalo com o Didi, escândalo no futebol, escândalo envolvendo os times de futebol. Ninguém mais vai querer ver de futebol, depois de saber a podridão. França e Itália, fome. Fome, fome na França e na Itália. Se preparem, o Brasil vai ter que ajudar a França e a Itália a comerem. Vários pastores envolvidos em escândalos.
estão vendo Malafaia aí? Várias igrejas e pastores envolvidos em escândalos. O judiciário, vocês nem vão lembrar o que aconteceu. Lembra do Maia, quando eu falei que o Maia ia sair? Aguarde. Bukele vai construir uma prisão na Argentina e também uma no Brasil. No dia 22 de janeiro de 2025, nós temos uma limpeza política enorme no país. Portugal vai ter o que merece. Os portugueses orgulhosos vão comer farelo. Bom, o que mais que eu poderia falar para vocês sobre 2025? É um ano também que nós vamos ter uma grande tsunami. Uma grande tsunami. Você se prepare. E tem um novo sol e nova lua aí. Você sabe que nós fizemos o código play de ano, a consulta, a limpeza espiritual. Vocês não percam tempo. Os Estados Unidos pode sofrer um grande atentado terrorista. Os nossos amigos intergalácticos vão se manifestar, tá? Então se preparem, tá? Como diz o gaúcho, a chincha vai ser grande. Muita gente vai sentar na graxa que fez coisa errada. Ah, eu fiz coisa errada, faço coisa errada por baixo dos panos. Tchau. Resumindo, vocês entenderam que esse ano é o ano do bambuzal, é o ano das pedras, né? É o ano da cerveja preta, do espumante rosé, tá? Iansã é rápida. Iansã é ventania. Iansã não gosta de calmaria. Iansã gosta de guerra. Então guerra vai ter. Vai continuar a guerra. Situação da Colômbia piorando, situação das Farc. Nós vamos ter aí no Brasil uma limpeza. Muitos imigrantes russos vindo para o Brasil. E agora eu vou tirar as cartas para os meses, tá? Para cada mês. Vamos lá para cada mês. Vamos começar então. Lembrem que eu previ a pandemia através do baralho seguindo lá na Praia da Joaquina. Esquerda, direita ao meio. Eu vou de meio. Vou pegar mais um pouquinho da direita e vamos lá. Não tem essa coisa de ser bom para um e para outro. Cada um sabe o que plantou e colheu. É uma coisa muito óbvia que todo mundo diz, ah, plantou, colheu. Às vezes não é bem assim, demora, né, pra colher e pra plantar. Ah, janeiro de 2025. Um escândalo, cortes, né, cortes em cargos públicos. A máquina pública brasileira enxugando. Muitos funcionários públicos sendo demitidos, confusão em banco, baixaria, gritaria, muita gente perdendo benefício, muita gente perdendo empresa. Porque o último ano de governo do PT vai ser horrível. Mas melhor aí depois do dia 22 de janeiro. Março. Traição. Traição no Partido dos Trabalhadores. Traição que já está começando. Vocês viram as eleições. Só em Fortaleza o PT ganhou. E vocês querem o quê? Querem que eu diga o quê? Vocês querem que o PT não tem força política no país. Tem força de máfia. Ai, sua carta ruim. Abriu os caminhos embrulhados de quem fez coisa errada. Chorem. Porque algum vai trabalhar, algum das pedreiras que trabalha com Xangô. Ih! Maio. Mais enrosco. Prisões mundiais, tá?
O Trump vai botar ordem no mundo. Junho, tem muitas novidades na área da tecnologia. Elon Musk vai lançar coisas novas, maravilhosas, vai ajudar a humanidade. Julho é mês para assinar, comprar, vender, alugar e fazer negócios. É mês de negócios, julho. Faça negócios em julho, vai estar propício. Agosto, mês do Exu, Xangô vai trabalhar. Vai trabalhar assim mesmo. Os Exu vão trabalhar para Xangô, ele está regendo Yansan. Então é um mês. Se você tem uma causa judicial para ganhar ou um concurso para fazer, faça em agosto. Tá? Setembro. Mais novidades, coisas novas, alta tecnologia na área da saúde, na área da ciência. Nossos amigos chegando, aparecendo. Setembro. Os roubos. Ai, esse ano vai ser um mês de muita coisa vindo à tona, né? Dos roubos. Outubro. Um astro no céu vai se revelar. Eu falo disso há muito tempo, né? Para vocês. Novembro, mês de casamento. Quem tá solteiro vai casar, tá? Quem não tem namorado vai ter. É mês de relacionamento. E dezembro é o mês da fartura. Dezembro de 2025 vai estar todo mundo com dinheiro, o bolso cheio de dinheiro. Né? Vai ser um ano assim, ó, de escândalos envolvendo Didi, Beyoncé, envolvendo gente aqui do Brasil que tá aliciada com essa gente. E assim, ó, vai ser escrachada as coisas a partir de agora. Porque Yansan escracha. E Xangô também. É tudo escrachado. Tá anoitecendo. Como é que fala anoitecer? É. Não é alvorada, né? Como é que é? Crepúsculo? Como é que fala anoitecer? Alvorada, crepúsculo? O anoitecer? Tá anoitecendo. A noite é boa, a noite não é ruim. A noite é quando a gente pensa. Dormir pra quê? Deixa pra dormir quando faz morrer. Ah, eu tô cansada. Não. Vai estudar, vai trabalhar, vai tomar um vinho, vai escrever, vai fazer projeto. Vai à luta e vai fazer a limpeza espiritual. Quem não fizer a limpeza espiritual, não vai ter sucesso. E quem não tiver a essência de bambu também não, tá? Pode matar boi, porco, vaca. Eu fui criado em fazenda. Sabe o que eu acho disso? Eu acho uma grande besteira. Essa história. Eu vou matar um boi para matar fulana. Gente, isso não funciona. Ai, porque eu preciso... Ai, porque vai voltar a pandemia. Gente, quem sabe é Deus, tá? Quem sabe é Deus. Eu não vou falar sobre pandemia, tá? Tá? Quem não se cuida, quem não se alimenta direito, fica doente de qualquer forma, com pandemia ou sem pandemia. Agora uma coisa eu vou dizer para vocês, tá? Contaminação de água vai ter. Vai ter contaminação de água, de ar. Sabe? O ar que você respira. O ar que você irradia. O fogo dos vulcões. Vai ter mais queimada. Vai ter fogo. Fogo, fogo, fogo no Chile. Fogo nos vulcões do Chile. Nos outros vulcões do mundo inteiro. E pode ter um terremoto no Ceará. Bom, essas foram as minhas previsões de 2026. Espero que vocês tenham gostado. Quem quiser saber mais do ano, sobre o ano, pessoal, faça sua consulta pelo 4899-144-5662.
ou 4899-1788-723, ou pelo 4830-3039-5893. É a primeira vez que eu gravo num anoitecer. Eu adoro a noite. A noite é linda e maravilhosa. E espero que vocês tenham gostado da abertura. Espero que vocês tenham gostado, porque esse ano eu fiz algo muito altruísta, respeitando a minha origem élfica, cósmica, no meu planeta, né? Da minha origem pleidiana, élfica, direto desse paraíso aqui. E eu vou me virar pro norte, agradecer. Gente, espero que vocês tenham gostado. E vou virar lá pro bambuzal de Nhansã. Um feliz 2023.